Mudanças repentinas no comportamento do seu cachorro sempre são uma preocupação, porque essas ações são uma forma do animal se comunicar com seu tutor. Se ocorrerem atitudes esquisitas por parte do seu cão, há algum motivo por trás disso. Fique até o final e conheça 5 comportamentos estranhos dos cachorros. Destruir objetos. Os filhotes normalmente destroem objetos pelo simples fato de estarem ao alcance da sua boca. Experimentar resistências e texturas fazem parte da fase de conhecer o mundo. Ainda no início da vida, o hábito de mastigar coisas também são uma forma de amenizar a irritação na gengiva por causa da troca de dentes. Uma forma de diminuir ou evitar essa ação por parte do seu cão é a compra de mordedores, além do treinamento básico. Entre os cachorros adultos, destruir objetos são ações anormais. Geralmente indica que o seu cão está triste, infeliz e entediado, além de estar se sentindo cansado ou precisando de exercício. O ideal é que o seu pet tenha um ambiente rico em que ele possa interagir além de atividade física. Comer cocô. Este hábito está relacionado à solidão e ao tédio. Os cães que passam a maior parte do tempo sozinhos podem se tornar deprimidos, e comer fezes é um dos sintomas. Então, enriquecer o ambiente é uma solução enquanto os donos se ausentam. Esse hábito também pode ser resultado da presença de parasitas intestinais, que enfraquecem o organismo e podem causar até a morte. Por isso que é importante vermifugar os cães anualmente para evitar esse mau hábito. Pessoal, preciso da ajuda de vocês, curtindo, se inscrevendo no canal e compartilhando com seus amigos. É algo simples que me ajuda muito aqui no YouTube. Dormir sobre as roupas. Nossas roupas sempre estão com nosso cheiro. Isso pode servir para os cães nos localizarem, matarem a saudade e identificar nossa presença. Dormir sobre as roupas do seu tutor é uma maneira de diminuir a solidão e a saudade. Esta é uma ótima dica para quem precisa deixar o cão sozinho durante algum momento. Uma camisa no sofá ou outro móvel pode dar ao seu peludo uma sensação de conforto e proteção. Escavar o chão. O hábito de escavar o chão é uma atividade ancestral praticada pelos lobos, que costumam cavar para esconder restos de alimentos do alcance dos carniceiros. Os lobos também fazem alterações no ambiente, retirando moitas ou rolando pedras, com o objetivo de facilitar a vigilância e tornar o espaço mais aconchegante. Já os cães têm esse costume de cavar o chão, na maioria das vezes, para esconder brinquedos e ossos. Esse hábito é realizado com mais frequência por cachorros mais territorialistas. Correr atrás de carros e motos. Este hábito, em hipótese nenhuma, deve ser estimulado, tendo em vista que os riscos de acidentes são altos. Contudo, diversos cães têm acesso às ruas mesmo sem a supervisão. Então é muito comum ver cenas de carros e motos sendo perseguidos. Esses hábitos são mais comuns em boiadeiros e pastores e nos vira-latas que possuem algum parentesco com alguma dessas raças. Os cães encaram as motos e os carros como rés e desgarradas. São ovelhas, vacas e cabras que precisam ser levadas de volta ao pasto em segurança. Os cachorros que são habituados a passear de carro ou vêm circulando diariamente acham um verdadeiro mistério esses equipamentos. Então, se o seu cão quiser correr atrás dos motoristas e motoqueiros, você saberá o motivo. Galera, muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Curte, compartilhe, se inscreva no canal e me ajude a alcançar os 1000 inscritos. Ative o sininho para acompanhar vídeos como esse. Muito obrigado e fui!